Uma boa noite de novo. Bom, eu ganhei coragem. Isto também vai ser um tutorial pequeno. Então vamos lá aqui dar início à nossa máquina virtual. Vai desaparecer depois aqui o menu que nós vamos ter que escolher boot from hard disk. Ok, portanto, estão a ver o kernel 3.10.11. Ele neste momento está ok. Está a arrancar. Eu já mudei isto para full screen. Ok, isto é, portanto, mensagens da, digamos, da, vou mudar isto para full screen, vou mudar, ok, o que é que vocês me dizem disto? Isto diz-vos qualquer coisa, não é? Isto é exatamente o layout do LiveDM que a Mint apresentou na sua versão 15. Bom, vamos ter por aqui, e as presenças não ficam por aqui. Aqui o nosso nome de utilizador, a nossa senha que nós introduzimos quando estávamos a instalar. Vamos dar OK e vamos ter acesso ao sistema. Está a arrancar e cá está. Temos esta. Eu acho este wallpaper bastante elegante. Temos aqui a tal caixa com várias notificações, com vários links, fóruns, portanto, também um programa de chat e etc. Chat, não um programa de chat, desculpem, é um chat para se tirar dúvidas, entre utilizadores do Manjaro, que que é bastante interessante. Depois está aqui o Redmi, que tem a ver com a documentação. Depois tem aqui as novas aplicações que foram adicionadas nesta versão. Eu já vos disse que isto é um rolling release, portanto, ou seja, não é preciso vocês andarem sempre a instalar para terem estas novas funcionalidades. Bom, aqui na barra de ferramentas aparece isto que também é que vocês conhecem, para desligar, hibernar, mudar de utilizador. Aqui está a dizer que há um update available, e estamos a falar de um firmware portanto, do kernel. Teríamos só para aqui aplicar e ele faria. Depois também temos aqui, vamos por aqui a nossa senha 17. Acho que já me aqui enganei, não me enganei, não. Acho que não. E aqui teríamos mais uns pacotes para escolher. E aqui o PT. Como é que é isto? Não estou a perceber. Synchronizar your system is not up to date. Ah, ok. Temos que atualizar primeiro. Pois, então temos aqui já nas settings. Como é que eu volto para trás? All settings. Language. PT. Lá está. Ele já terminou o processo. Portanto, já tínhamos mudado isto para. Agora provavelmente só. Aqui, available. Não está a aparecer isto aqui. Bom, mas agora não nos vamos concentrar com isso. Portanto, vocês já perceberam que eu também tenho que atualizar o software do kernel. Abrindo aqui, o que é que vocês acham disto? Isto é, portanto, chapadinho, portanto, que está no Mint 15, não é? Com a interface XFCE. Não, vamos lá ver. Não é que eu desgoste, aliás, eu na altura achei que é uma forma de apresentar o XFCE de uma forma mais atrativa. Isto é a mesma coisa que nós vimos ali. Sem dúvida que, vamos lá ver, esta forma aqui de apresentar as aplicações acaba por ser. Vamos aqui aos tarefas para vocês perceberem uma coisa.
Ele está com 11% de memória, atenção, 2 GB que eu dei, portanto está com pouco mais de 250 MB consumidos. E está com toda esta velocidade que vocês podem aqui verificar. O navegador web é o Firefox por defeito. Já agora vamos ver qual é que é 23.0.1. Vejam que, portanto, por defeito, esta decoração do manjar é bastante elegante, muito elegante mesmo. Portanto, eles têm vindo e viram este pormenor aqui. É preciso perceber que o Linux tem vindo. Reparem, estão a ver, portanto, este cinzento, mas que não um cinzento que seja chato e tem transparência, não é? Portanto, o Linux está-se mesmo a refinar, não é? O sistema é o que tem mais coisas, portanto, o gestor de ficheiros de Tonar, que é o gestor de ficheiros do XFCE. Tem, portanto, uma firewall para podermos configurar. Tem aqui também qualquer coisa para configurar o que é isto. Editor, eu não sei muito bem o que é isto. E já não é a primeira vez que eu me deparo com isto. E fico sempre a tentar perceber o que é. Aqui é o gestor de tarefas, aqui, portanto, é o programa para fazermos as partições. É evidente que é preciso perceber que este programa para fazer as partições nunca se pode fazer partições de um disco que nós estejamos a utilizar, porque é preciso primeiro desmontar o disco para podermos mexer nele. Ora bem, se só temos um disco e é esse disco que está a rodar, este aqui não vale as partições, porque é um disco, o disco é só um. Podemos ter várias partições, mas ele, se tiver com ela a funcionar, não dá. Daí que existe um programa que é o GPath, um programa, portanto, uma imagem, que é o GPath também, que é, portanto, regularmente, podemos até aqui ver onde é que está a internet, Firefox. Podemos aqui ver, vamos aqui para DistroWatch, é uma imagem no fundo que um ISO. Gparted, vamos aqui à procura disto. Gparted, e cá está. E para vocês perceberem, vamos fazer refresh. E cá está, como vêem, no dia 31 do 3 vai sendo atualizado, não é? E isto aqui, vocês fazem o download e então, portanto, como ele entra em live CD, vocês podem fazer as partições como bem entenderem. Eu posso um dia também fazer um tutorial sobre isso, porque acho que ainda há para aí muitas dúvidas acerca de tudo isto. Aqui é para fazermos a janela do início de sessão, para podermos a configurar a aparência. Aqui é para as impressoras, com o servidor CUPS, para adicionarmos novas impressoras, caso elas não sejam imediatamente reconhecidas. Já agora, ela não vai reconhecer, pois, porque. Ok, está a dizer que é o CUPS 1.63. Não vai reconhecer porque eu estou com uma máquina virtual. E eu não disse que queria partilhar, portanto, os sistemas nas duas direções, porque pode-se partilhar. Eu posso ter uma máquina virtual e estar a partilhar aqui, deixem-me cá ver onde é que está. Definições, não sei se é aqui. Vamos aqui ver se é aqui. Não, não é aqui. Ver. Talvez aqui. Ver. Também não é. Dispositivos. USB também não é. Então, onde é que está? Acho que não acho nada. Isto não é. Isto não é. Não, isto há aqui uma ferramenta. Ah, ok, é mesmo aqui. Portanto, nós podemos, neste momento está desativado, ok? Mas podemos configurar de maneira que o hospedeiro, de hospedeiro para convidado, ou seja, neste caso seria do Manjaro para, portanto, o meu sistema montado, convidado para hospedeiro, ou então bidirecional. Portanto, o vice-versa, não é? Portanto, e então o bidirecional. Eu não tenho isso ativo porque eu faço isto mais para muitas vezes não estar a queimar CDs e DVDs. Aqui tem uma ferramenta interessante que é para renomear em massa.
pode servir, por exemplo, para fechar os MP3 e etc. Terminal, visualizador de sensores. O que é que isto tem para aqui? Gráficos. Visão geral. Isto, penso que. Ah, isto tem que ser configurado, mas lá está. Celsius. Ah, isto será para configurar digamos, o interior, a temperatura no interior da máquina. E ele, como não vai conseguir lá chegar, porque a máquina virtual impede-o, não tem qualquer tipo de valor. Depois, produtividade, calendário, dicionário, hora global, o LibreOffice, deixa-me cá ver qual é, tem beta. Sobre o LibreOffice, ok, 4.1.1.2. Uma das coisas que, vamos lá ver, o Ars tem bom é que normalmente o Ars tem os últimos pacotes que saem, portanto, compilados. Isso é uma vantagem ter Ars. De resto, em termos de estabilidade, não tem mais estabilidade que os outros sistemas operativos, que as outras famílias, não é? Isso é a minha opinião, não note isso. Isto aqui é um X-Noise, deixem-me ver o que é isto, que isto agora não. Bom, não sei se isto será algum derivado, sinceramente, tinha que ver. Tinha que ver, portanto, aqui era fácil tentar perceber onde é que este player de áudio vem. Mas não sei se isto vem do noise, do Elementary, portanto, não sei. Mas a interface não é igual. Multimédia, estávamos em multimédia, vem com o VLC, vem com o programa de gravação XFBurn, que é o programa que, lá está, não detectou nenhuma drive. Portanto, é muito simples, extremamente simples de executar e muito eficaz. E como veem, tudo a funcionar muito rapidamente. Portanto, isto aqui é para controlar o som. Aqui, jogos, isto tem, portanto, tem a aplicação da Steam para nós podermos instalar. Na parte de internet, vem com o Firefox, vem com o programa de chat, vem com o mensageiro Pidgin, que é portanto, um mensageiro que é multi. Como é que eu ia dizer agora? Multi-mensageiros, portanto, ou seja, todos os mensageiros que a pai nós podemos agregar, vem aqui com o Steam e vem com o Thunderbird como cliente de e-mail. Na parte dos gráficos, vem com pouca coisa, programa de manipulação de imagens e, portanto, depois vem para aqui com os programas de visualização de documentos. Aqui vem já com algumas plataformas para quem quiser desenvolver o QT4. Definições, vem para aqui com uma série de coisas, de acessibilidade, por exemplo, do Adobe Flash Player, da aparência, vocês vejam que tem para aqui uma quantidade de temas que se pode mudar ao nosso gosto. Também os ícones, lá está, é os Faenza, portanto, as fontes também, as definições, aqui podemos também fazer algumas alterações. Não é que seja muita coisa, mas sim. As aplicações preferidas, para nós definimos quais são as aplicações preferidas, eu não sei, portanto, aqui só nos dão a hipótese do navegador e do cliente e-mail, e aqui, portanto, que é o gestor de ficheiros e o nosso terminal. Portanto, aqui também não há muita escolha e, sinceramente, deveríamos deixar ficar como está. Configuração da impressora, ecrã, editor de definições, bom, firewall, fotografia de sessão, gestão de energia. Vem para aqui com uma série de. Também nas definições, também sim, mas estão aqui algumas coisas que estão misturadas. Depois também vem aqui com o rato e painel do rato, para podermos pôr uma proteção de ecrã. Acessórios, um programa de screenshots, de captura de ecrã. O Catfish File Search, é? Portanto, é um programa interessante. Mais um programa de clips, portanto, para ficarmos com uma ideia de toda a nossa atividade que temos no computador, uma calculadora, processador de texto, gestor de arquivos, portanto, que é um compressor e um descompressor. Lá está aqui o gestor de ficheiros de tunel também outra vez, portanto, que é este que nós temos. Aqui podemos também fazer aqui algumas alterações. Estes ícones aqui resultam bem com este preto, eu gosto. Que há aqui mais acessórios, notas também, localizar aplicações, portanto, que é isto é de facto
Maravilha, não é? Porque dá-nos imenso jeito a todos para procurarmos. E depois temos todas usadas recentemente e, portanto, os favoritos, que neste momento só estão aqui estes, mas se nós quisermos mandar algum para os favoritos, é só clicar colar, correto, lá direito, adicionar aos favoritos, área de trabalho ou ao painel, cá embaixo, ok? Portanto, aqui o XFCE, como interface gráfica e o próprio Tunar como gestor de ficheiros, é extremamente versátil. E o que é que há aqui para dizer mais? O que há para dizer é que quem resolve optar a vantagem que há aqui é que, por exemplo, o Mint 15 só tinha suporte para 9 meses. Aqui vocês, se tiverem um Manjaro, é uma rolling release. E, portanto, e vão recebendo as atualizações sempre à medida que elas vão surgindo, nos repositórios, do Manjaro. Quer, portanto, sejam melhoramentos a nível do kernel, quer sejam melhoramentos a nível de novas aplicações, ok? Portanto, isso parece que não dá logo uma outra perspectiva e outra vantagem. Eu, por acaso, vou-vos dizer que tinha algumas dúvidas sobre o AS, mas realmente cheguei à conclusão que, não estou a dizer que para a família Debian também não sejam rapidamente disponibilizados pacotes, mas o AS consegue ultrapassar isso. E a própria equipa do Manjaro consegue ultrapassar, portanto, o Debian, né, em termos de rapidez. Depois tem menos pacotes disponíveis, mas isso é uma outra conversa. Bom, espero que tenham gostado deste pequeno tutorial, porque no fundo isto é um pequeno tutorial, só para vos apresentar a distribuição. E eu vou, neste caso assim, amanhã se calhar vou fazer outro tutorial de outra distribuição, visto que já me consegui despachar hoje dos dois tutoriais. Desejo-vos uma boa noite, um resto de boa noite e um bom resto e um bom fim de semana, não é? Bom resto, um bom fim de semana. Muito obrigado por terem assistido e comentem, por favor. Muito obrigado.